Sou de uma raça que se destaca pelo vigor da fantasia e pelo andar da paixão. Os homens chamaram-me de louco, mas ainda não se sabe se a loucura é ou não a suprema inteligência. Talvez muito do que é glorioso, tudo que é profundo, possa ter a sua origem numa doença do pensamento, em modalidades do espírito exaltadas à custa das faculdades gerais. Aqueles que sonham de dia sabem muitas coisas que escapam àquelas que somente sonham à noite. Nas suas vagas visões, obtêm relances de eternidade e, quando despertam, estremecem ao verem que estiveram à beira do grande segredo. Penetram, sem leme nem bússola, no vasto oceano da luz, inefável, e de novo, como nas aventuras do geógrafo Núbio, eles se aventuraram no mar de escuridão a fim de explorar o que ele pode conter. Diremos então que estou louco. Concordo, pelo menos, em que há dois estados distintos da minha existência mental. O estado de uma razão lúcida, que não pode ser contestada e pertencente à memória de acontecimentos que constitui a primeira época da minha vida, e um estado de sombra e dúvida, que abrange o presente e a recordação do que constitui a segunda grande era do meu ser. Por consequência, acredite em tudo o que eu disser do primeiro período da minha existência e dê ao que eu vier a contar dos derradeiros tempos o crédito que se afigurar justo, ou coloque-o completamente em dúvida, ou se não puder duvidar, faça-se de Édipo e procure decifrar o seu enigma. Aquela que na minha mocidade eu amei e de quem agora, serena e lucidamente, estou traçando estas recordações, era a filha única da única irmã de minha mãe falecida. Minha prima se chamava Eleonora. Sempre vivemos juntos sob um sol tropical no vale de Many-Colored Grass. Jamais viajante algum aventurou seus passos por aquele vale, pois estendia-se por entre uma cadeia de montes gigantescos que sobre ele debruçavam as suas escarpas, vedando o acesso dos raios solares aos seus mais aprazíveis recônditos. Nas suas proximidades, atalho algum jamais fora trilhado, e para chegarmos ao nosso ditoso lar, não precisávamos de afastar com força a folhagem de milhares de árvores florestais, nem de esmagar milhões de fragrantes flores. Assim vivíamos nós sozinhos, nada sabendo do mundo para além do vale, eu, minha prima e sua mãe. Das obscuras regiões de além dos montes, no extremo superior dos nossos domínios, descia um estreito e profundo rio que excedia um brilho e limpidez, tudo menos os claros olhos de Eleonora. E serpeando furtivamente em intricandos meandros, embrenhava-se por fim através de uma sombria garganta, por entre montes ainda mais negros do que aqueles de que brotara. Denominávamos-lo o Rio do Silêncio, pois as suas águas pareciam ter a faculdade de tudo emudecer. Do seu leito nenhum murmúrio se erguia, e tão de mansinho ia desfiando o seu curso que os diáfanos seixinhos que esmaltavam o fundo e que nós tanto gostávamos de contemplar permaneciam absolutamente imóveis, refulgindo eternamente no velho sítio onde estavam.
À margem do rio e de muitos cintilantes riachos que, por tortuosos rodeios, a ele afluíam, bem como os espaços que das margens desciam até o leito de seixos do fundo das águas. Todos esses lugares, não menos do que toda a superfície do vale, desde o rio até as montanhas que o circundavam, eram tapetados por uma relva verde macia, espessa, curta, perfeitamente lisa e perfumada, a baunilha, mas tão profusamente matizada com botões de ouro, margaridas, violetas e asfódelos, que a sua extraordinária beleza falava aos nossos corações com eloquência e paixão do amor e da glória de Deus. E aqui e além, em maciços que se diriam antes matas de sonhos, brotavam fantásticas árvores, cujos altos e esguios troncos se não erguiam a prumo, mas, torcendo-se, inclinavam-se para a luz que ao meio-dia irrompia pelo centro do vale. A sua casca apresentava ao mesmo tempo o esplendor do marfim e da prata, e era mais macia do que tudo menos as macias faces de Eleonora, de sorte que, se não fora o verde brilhante das enormes folhas que das suas copas se alastravam em linhas compridas e trêmulas, embaladas pelos zéfiros, poderia alguém imaginá-las gigantescas serpentes da Síria, prestando homenagem ao seu soberano, o Sol. De mãos dadas durante 15 anos, vaguei eu com Eleonora por este vale antes de o amor penetrar em nossos corações. Era uma tarde, ao cerrar-se o terceiro lustro da sua vida e o quarto da minha. Nós estávamos sentados, abraçados um no outro, debaixo das árvores serpentes, e contemplávamos as nossas imagens refletidas no espelho das águas do rio do silêncio. Nem mais uma palavra pronunciamos durante o resto daquele doce dia, e na manhã seguinte ainda as nossas palavras eram trêmulas e raras. Do fundo das águas havíamos tirado o deus Eros, e agora sentíamos que havíamos ateado dentro de nós as almas ardorosas dos nossos amores. As paixões que durante séculos haviam caracterizado a nossa raça acudiam agora de tropel com as fantasias que os haviam igualmente distinguido e bafejavam venturas e bênçãos sobre o vale de Many-Colored Grass. Tudo como por encanto mudou. Sobre as árvores onde jamais se conhecera uma flor, desabrocharam agora estranhas flores em forma de estrela. Tornaram-se mais carregados os tons das alfombras de verdura, e quando uma a uma murcharam as brancas margaridas, surgiram em seu lugar, 10 a 10, os asfódelos da cor dos rubis. E a vida brotava nos nossos atalhos, pois o alto flamingo, até aqui nunca visto, ostentava ante nós a sua plumagem escarlate. Peixes de ouro e de prata acorriam agora ao rio, de cujo seio se erguia de mansinho um murmúrio que por fim foi engrossando até se transformar numa suave melodia mais divina do que a da harpa de Éolo, mais doce do que tudo menos a voz de Eleonora. E agora também uma enorme nuvem que por muito tempo dominara as regiões do Hésper avançara num deslumbramento de carmesim e ouro e viera pairar serenamente sobre nós, descendo dia a dia até pousar sobre os cumes dos montes, transfigurando-os com o seu glorioso esplendor e encerrando-nos, como que para todo sempre, dentro de uma mágica prisão de magnificência e glória. O encanto de Eleonora era o de um serafim,
Mas ela era uma garota ingênua e simples, como a curta vida que vivera entre as flores. Nenhum artifício mascarava o amor que ardia no coração, e ela examinava comigo os seus mais íntimos recantos quando juntos passeávamos no vale de Many-Colored Grass e conversávamos sobre as notáveis transformações que nele haviam ocorrido ultimamente. Falou um dia, banhada em pranto, da triste e derradeira transformação que a humanidade deve sofrer. Nunca mais deixou de discutir este doloroso assunto, intercalando-o em todas as nossas conversas, como nos cantos do poeta Shiraz. Estão constantemente ocorrendo as mesmas imagens, a cada passo repetidas em cada impressionante variação de frase. Ela tinha visto que o dedo da morte se cravara no seio, que, como o efêmero, ela fora feita perfeita em encanto e beleza somente para morrer, mas para ela os terrores do túmulo apenas consistiam numa apreensão que uma tarde, ao crepúsculo, ela me revelou passeando comigo pelas margens do Rio do Silêncio. O que a penalizava era pensar que, após havê-la sepultado no vale de Many-Colored Grass, eu abandonaria para sempre aquelas ditosas paragens, transferindo o amor que só dela tão apaixonadamente agora era para alguma garota do mundo exterior e banal. E então, ao ouvir-lhe exprimir este pesar, atirei-me aos pés de Eleonora e jurei-lhe que nunca me ligaria pelo casamento a filha alguma da terra, que jamais eu fosse, de que maneira fosse, trairia a sua querida recordação ou a recordação do devotado afeto que tamanha aventura trouxera à minha vida. Invoquei o onipotente Senhor do Universo como testemunha da pia solenidade do meu juramento, e a maldição que de Deus e dela impetrei, no caso de eu atraiçoar o meu juramento, envolvia uma pena cujo extraordinário horror não me permite referi-la aqui. Os olhos claros de Eleonora tornaram-se mais claros, quando eu assim exprimi o carinho que aprendia a minha vida. Suspirou como se do peito lhe arrancaram um peso mortal. Tremeu e chorou amargamente, mas que era ela senão uma criança? Aceitou o juramento que lhe tornava mais macio o leito da morte. E disse-me, não muitos dias depois, finando-se tranquilamente, que em vista do que eu fizera para alívio e consolo do seu espírito, velaria sempre por mim depois de morta, e se tal lhe fosse permitido, voltaria visivelmente a me visitar nas vigílias da noite, se, porém, isto ultrapassasse o que às almas no paraíso é permitido, me daria pelo menos frequentes indicações da sua presença, suspirando sobre mim nos ventos da tarde ou enchendo o ar que eu respirasse com o perfume dos turíbulos dos anjos. E com essas palavras nos lábios, exalou a sua inocente vida, pondo o termo à primeira época da minha. Até aqui é fiel o relato que fiz. Mas quando transponho a barreira formada pela morte da minha amada e penetro na segunda era da minha existência, sinto uma sombra empolgar meu cérebro e não confio na perfeita sanidade das minhas palavras. Mas prossigamos. Os anos foram se arrastando pesadamente e eu continuei habitando no vale de Many-Colored Grass. Mas uma segunda transformação se operara em todas as coisas. As flores estreladas secaram nas árvores e não mais reapareceram. Apagaram-se os matizes do verde tapete de relva e, um a um, murcharam os rubros asfódelos
e em seu lugar surgiram 10 a 10 escuras violetas contorcidas e sempre carregadas de orvalho. A vida desapareceu dos nossos atalhos. O alto flamingo já não exibia ante nós a sua plumagem escarlate, mas tristemente fugiu do vale para os montes com todas as aves multicores que em sua companhia haviam vindo. Os peixes de ouro e de prata nunca mais esmaltaram o nosso doce rio. A suave melodia que encantara mais do que a harpa de Éolo e fora mais divina do que tudo menos a voz de Eleonora, foi-se pouco a pouco extinguindo, sumindo-se em murmúrios cada vez mais débeis, até que por fim o rio voltou à solenidade do seu primitivo silêncio. E então surgiu de novo a enorme nuvem e, abandonando os píncaros dos montes à sua antiga tristeza, recuou para as regiões do Hésper e consigo levou todo o áureo esplendor e todas as radiosas magnificências que por alguns anos transfiguraram o vale de Many-Colored Grass. Todavia, as promessas de Eleonora não ficaram no ouvido, pois eu ouvia os sons dos turíbulos dos anjos. Correntes de um sagrado perfume flutuavam permanentemente sobre o vale, nas horas ernas. Quando meu coração palpitava pesadamente, os ventos que me refrescavam a fronte vinham carregados de brandos suspiros. Indistintos murmúrios enchiam muitas vezes o ar da noite e mais uma vez, eu fui despertado de um sono que se me afigurava o sono da morte pela pressão de uns lábios espirituais sobre os meus. Mas o vácuo dentro do meu coração recusava-se, ainda assim, a ser preenchido. Tinha saudades do amor que o enchera. Por fim, o vale fazia-me sofrer pelas recordações de Eleonora e abandonei-o então para sempre, trocando-o pelas vaidades e pelos turbulentos triunfos do mundo. Encontrei-me dentro de uma estranha cidade, onde todas as coisas poderiam ter servido para me apagarem a lembrança, os doces sonhos que por tanto tempo sonhara no vale de Many-Colored Grass. O luxo e a pompa de uma corte majestosa, o doido barulho das armas e a radiosa beleza das mulheres desvairaram-me e embriagaram-me o cérebro. Até aqui, porém, ainda a minha alma permanecera fiel aos meus juramentos, e nas horas silentes da noite ainda até mim chegavam as revelações da presença de Eleonora. De repente, cessaram estas manifestações e o mundo escureceu de todo ante os meus olhos. E eu fiquei espavorido ante o escaldante pensamento que me possuía, ante as terríveis tentações que me empolgavam, pois de muito longe, de uma terra distante e ignota, viera para a alegre corte do rei que eu servia uma menina a cuja beleza todo o meu perjuro coração imediatamente se rendeu, em cujos pés me curvei sem uma luta, no mais ardente, no mais abjeto culto de amor. O que significava a minha paixão pela garotinha do vale comparada com o fervor e o delírio, o alucinado êxtase de adoração com que eu depunha toda a minha alma em pranto aos pés da etérea Ermengarda. Oh, que deslumbrante era a angélica Ermengarda! E na minha alma para ninguém mais havia lugar. Oh, que divina era a celestial Ermengarda! E quando eu sondava as profundezas dos seus olhos inevoldáveis, só neles pensava, só neles e nela. Eu me casei. Não receei a maldição que invocara
nem senti o amargor de haver infringido um juramento solene. Mais uma vez, no silêncio da noite, chegaram até mim, através das minhas persianas, os brandos suspiros que havia muito eu já não ouvia, e numa voz familiar e doce, percebi estas palavras que jamais esquecerei. Dorme em paz. O espírito do amor reina e governa, e acolhendo no teu apaixonado coração aquela que se chama Emengarda, tu és absolvido, por motivos que só no céu te serão explicados, dos juramentos que fizestes a Eleonora.